Hoje estou aproveitando uma tarde de domingo, no fundo do nosso quintal, no nosso jardim, onde fizemos algumas práticas de Wicca, a nossa reconexão com os deuses antigos. Eu não poderia deixar de considerar a minha fé em Ganesha. Um mago consegue fazer sua conexão com todos os deuses, todos os arquétipos universais. E eu tenho um amor muito grande por essa divindade, porque Ganesha representa a criança interior, representa a ressurreição. Estamos em épocas agora próximas da Páscoa, e essa ressurreição presente, anteriormente fizemos o ritual de Wicca, representa o deus Osíris em seu renascimento após a morte em que foi esquartejado. Aqui temos Ganesha, que também teve sua cabeça cortada pelo deus Shiva, e depois substituída por uma cabeça de elefante, onde há também essa ressurreição. Portanto, existem arquétipos muito próximos em culturas bem distintas que podem ser levados em consideração na hora de uma leitura de qualquer oráculo. Uma das minhas especialidades é o tarô hindu. Como eu consegui fazer isso? Não fui somente eu. Foi o mundo, foi o universo, foram outras pessoas que também praticam religiões universalistas que perceberam que existem conexões grandes entre os deuses e as cartas do tarô. Então, essa minha conexão com Ganesha também me conecta rapidamente com seu pai Shiva, aquele que provocou a morte, mas também que o trouxe à ressurreição. Esse deus destruidor, esse deus renovador, pai de Ganesha. Shiva é representado pela carta de número 12, que é a carta do enforcado. Ela tem ligações muito grandes com outros arquétipos, de doação, de sofrimento, mas sempre de uma esperança em alguma carta de sofrimento, de punição, mas de autopunição. Ele provocou algo e agora está sentindo aquilo. Mas a carta do enforcado não o faz eternamente preso a este momento de morte, este momento de entrega. Ele consegue, ele simplesmente está dependurado. Ele consegue livrar-se desse momento de tristeza, pensamento, autopunição a qualquer momento, porque ele está vivo. Então, quando nós entramos em momentos de introspecção, existe também o tempo da tempestade e o tempo da bonança. Portanto, as cartas são benfazejas, elas trabalham em nós mesmos as energias que têm que ser trabalhadas e também vislumbram um futuro melhor. Se você gostou do assunto, entre em contato conosco, assine o nosso canal, receba novos vídeos. Em breve, teremos um curso de tarô hindu online. Namastê. Shrim Rim Klim Lam Gam Ganapati Varavaradap Saravajanam Eva Shabha.